Olá, você vai ver nessa edição. Tribunal de Contas de Mato Grosso acompanha a retomada das cirurgias no antigo pronto-socorro de Cuiabá. TCE de Mato Grosso e Ministério Público Estadual debatem a atuação de cuidadores de alunos com necessidades especiais. Os detalhes agora no TCE Notícias. Os conselheiros Sérgio Ricardo e Guilherme Antônio Maluf, que integram a Comissão Especial de Acompanhamento da Intervenção na Saúde de Cuiabá, aqui do TCE, acompanharam a retomada das cirurgias eletivas no antigo pronto-socorro de Cuiabá. Veja como foi. A prestação de serviços da saúde pública de Cuiabá começa a voltar à normalidade. Foi o que enfatizou o conselheiro Sérgio Ricardo, coordenador da Comissão Especial do Tribunal de Contas de Mato Grosso, que vem acompanhando a intervenção na saúde da capital. Acompanhado do conselheiro Guilherme Antônio Maluf, que também faz parte dessa comissão, e em visita técnica com o governador Mauro Mendes, foi constatado in loco o reinício das cirurgias das pessoas que aguardavam em filas, procedimentos que serão feitos no antigo pronto-socorro de Cuiabá. Além dos conselheiros, outras autoridades das esferas municipal, estadual e federal estiveram presentes. Nós, do Tribunal de Contas, nós, conselheiros, recebemos com muita alegria a informação de que hoje o pronto-socorro começa a funcionar na sua totalidade e que hoje terão início as cirurgias. Logo que a intervenção teve início, nós tivemos esse entendimento de que essa fila tinha que ser abordada o mais rápido possível. E hoje nós temos essa satisfação de ver que a fila vai andar, né, e hoje já está sendo preparada toda a estrutura do antigo pronto-socorro para tocar essa fila. Nesse momento, a intervenção comandada pela DNL, com apoio importante do Ministério Público, do Tribunal de Contas do Estado de Mato Grosso e daqueles que apoiam esse movimento para recuperar a saúde pública na cidade de Cuiabá, nós estamos redesenhando a rede municipal para, em articulação com a rede estadual, nós possamos melhorar a atuação da saúde pública na nossa capital. Com a retomada das cirurgias eletivas, a expectativa a partir de agora é de que ocorra cerca de 100 procedimentos cirúrgicos por semana aqui no antigo pronto-socorro de Cuiabá. E o Tribunal de Contas de Mato Grosso, por meio da comissão especial criada para acompanhar o procedimento de intervenção na saúde de Cuiabá, também vai continuar acompanhando par e passo todo esse processo. De 15 em 15 dias, o Tribunal de Contas, a Comissão de Saúde, estará reunida com a intervenção para a prestação de contas. Então, de 15 em 15 dias, a intervenção estará prestando contas ao Tribunal de Contas. Após as visitas nas instalações da unidade de saúde, uma nova orientação foi feita pela Comissão Especial do Tribunal de Contas, a Diretoria Estadual de Intervenção da Saúde de Cuiabá. O que a gente está sugerindo também é que, nesse período de intervenção, haja uma regulação só, que o Estado puxe para si a regulação também do município, uma vez que está havendo uma intervenção, para que haja uma fila só, uma organização só, um controle só. E com isso, eu não tenho dúvida que a fila vai andar mais rápido, que vai se ter a informação correta, porque hoje ninguém sabe ao certo quantas pessoas estão na fila da cirurgia. Nas últimas semanas, os integrantes da comissão especial criada pelo TCE para acompanhar a intervenção da saúde em Cuiabá definiram as diretrizes que nortearão a atuação do TCE junto ao processo de intervenção para que a saúde pública da capital volte a funcionar integralmente. Nas reuniões realizadas na Corte de Contas, 6 eixos foram definidos, que inclui o funcionamento do Hospital Municipal de Cuiabá e das unidades de pronto atendimento às UPAs, na central de regulação, que a demanda reprimida por cirurgias emergenciais e eletivas seja transparente, e quanto aos recursos humanos, que o quantitativo de profissionais da saúde, assistência farmacêutica, gestão de medicamentos e levantamento de informações financeiras, o passivo de fornecedores, sejam esclarecidos e normalizados. Nós temos aproximadamente 110 mil pacientes aguardando internações e cirurgias eletivas e de urgência e emergência.
E nosso foco aqui no Hospital Pronto-Socorro é de uma demanda grande de cirurgias eletivas nas áreas de cirurgia geral, laqueadura, que tem ação civil desde 2014, com pacientes aguardando desde 2014, cirurgias de hérnia, vesícula. O Tribunal de Contas de Mato Grosso, em parceria com o Ministério Público Estadual, vai promover futuramente uma nova capacitação aos profissionais que atuam na rede municipal de educação de todo o estado. Entenda na reportagem a seguir. A proposta de uma nova parceria foi discutida entre o Tribunal de Contas de Mato Grosso e o Ministério Público Estadual, em reunião na presidência do TCE, realizada entre o conselheiro-presidente José Carlos Novelli, o conselheiro Sérgio Ricardo, o Procurador-Geral de Justiça e ainda o coordenador do Centro de Apoio Operacional de Educação do Ministério Público Estadual. Foi levantada a possibilidade de uma realização de uma capacitação voltada aos profissionais que atuam na rede municipal de educação de todo o estado, no serviço de atendimento aos alunos com deficiência. Essa possibilidade surgiu após o assunto ter sido pauta de uma decisão da Corte de Contas Mato-Grossense, que por meio da medida cautelar número 282 de 2023, suspendeu um contrato firmado entre a Secretaria de Educação de Cuiabá e uma empresa prestadora de serviços, devido a irregularidades identificadas no trâmite do processo licitatório. Reunião fantástica, que o problema está resolvido desde o início, né? O conselheiro Sérgio, quando suspendeu o processo licitatório para verificação de uma denúncia, na sua decisão disse que o serviço deveria continuar de assistência com os cuidadores fazendo o seu trabalho nas escolas do município de Cuiabá. Hoje, o que nós avançamos foi no sentido de que nós sentimos que há uma necessidade de capacitação desses cuidadores de alunos com deficiência. E aí o Ministério Público do Estado vai desencadear uma ação junto às escolas particulares e o Tribunal de Contas vai fazer uma ampla capacitação de todos dos municípios do Mato Grossense, de todas as prefeituras do estado, onde há necessidade desse profissional para fazer o trabalho junto às escolas do interior. A decisão singular em questão foi do relator desse processo, o conselheiro Sérgio Ricardo, que no documento deixou especificado que a gestão municipal da Secretaria de Educação de Cuiabá garantisse a manutenção do atendimento aos estudantes com deficiência, que necessitam de cuidadores, mesmo que recorrendo à contratação emergencial, até que sejam sanadas as irregularidades encontradas no processo licitatório. Nós não tínhamos nenhuma dúvida de que o Tribunal de Contas desincumbir-se-ia de sua missão sem causar qualquer tipo de prejuízo à população que precisa desse serviço. De fato, foi o que aconteceu. Viemos aqui empenhar o nosso apoio ao Egrégio Tribunal de Contas do Estado e colocar o Ministério Público para trabalhar sempre em parceria. Na análise feita pelo TCE, foi identificado um montante de pouco mais de 50 milhões de reais em contratação, sendo que deste valor, 8 milhões estavam acima da proposta mais vantajosa apresentada na licitação. Foi extremamente esclarecedora a decisão do Tribunal de Contas, visou garantir a lisura do processo de contratação dos cuidadores de alunos com deficiência na rede municipal de Cuiabá, e ficou claro que essa decisão ela não compromete de forma alguma a prestação de serviço, que deve ser contínua, que deve ser prestado a todos os alunos, a todas as famílias que necessitam desse apoio na educação. E o Tribunal de Contas deixou isso bem claro, e esse é o entendimento também do Ministério Público. Essa prestação de serviços deverá ser de forma contínua. Essa edição do TCE Notícias fica por aqui. Para saber mais sobre o que acontece no Tribunal de Contas de Mato Grosso, basta acessar o endereço tce.mt.gov.br e também o nosso canal no YouTube, em TCE Mato Grosso. Até mais!